This series of works started with a film from 2017 titled Exterminator Seed, and it stars two characters. One of them is this android who's also a native woman. And from that first film, especially me and Zahy Guajajara, the actress, we kept talking and new works came out. And this show is the first time they're brought together. Trabalhar com Pedro é muito significativo, importante também para mim como artista, de estar conhecendo esses outros caminhos, né? E também de poder oferecer a minha arte e juntar com as visões de um outro artista que vem de um país que colonizou o meu país.